Vamos conhecer alguns segredinhos da letra X com um textinho que a prof. vai ler para vocês agora. Prestem atenção. Quem sou eu? Sou uma letra complicada, apareço muitas vezes e de uma forma variada. No peixe, sou CH. No exército, sou Z. Em próximo, sou SS. Em excursão, sou S. E em táxi, sou KS. Sou a letra X. Agora, vamos descobrir os sons da letra X. A letra X pode ter o som do S nas palavras exposição, explicar, texto e sexta-feira. Ela também tem o som da letra Z, como nas palavras exame, exato, exercício e exemplo. A letra X também pode apresentar o som de SS, como nas palavras auxílio, máximo, trouxe e próximo. A letra X também pode apresentar o som do CH, que tem o mesmo sonzinho que ela própria, como nas palavras caixa, enxada, peixe e xarope. E a letra X também pode ter o som de KS, como nas palavras táxi, crucifixo, oxigênio e durex.